Eu fui chamado de cordeiro, mas eu não sou cordeiro, não. Eu preferi ficar calado que falar e levar o não. O meu silêncio. O meu silêncio é uma singela oração à minha santa. À minha santa de fé. O meu cantar. O meu canto vibram as forças que sustentam o meu viver. O meu canto é um apelo. É um apelo que eu faço. Que todos nós fazemos. Fazemos a naná. Sou de naná. O que eu peço no momento é silêncio. Silêncio e atenção. Vamos falar de um sofrimento que todos nós passamos sem razão. O meu lamento. O meu lamento, que é o vosso lamento, se criou na escravidão que forçado passei. Passamos. Eu chorei, chorei, chorei. Eu sofri as duras dores da humilhação, mas ganhei, ganhei, ganhei porque trazia, e ainda hoje trago. Todos nós trazemos naná no coração. Sou de naná. Iniciativa que tem que ser acarinhada por todos nós, principalmente porque visa realmente manter viva toda uma resistência de um povo que veio em condições adversas aqui para o Brasil, e que hoje grande parte da cultura brasileira no geral e baiana em particular é norteada pela cultura africana, é bem norteada. É por isso que nossa cultura realmente é afro-barroca, sustentada na cultura do nativo, o Pataxó, o Tupinambá, o Tupiniquim. Mas nós temos essa fusão cultural. E que nesse momento essa fusão realmente é norteada pela cultura africana.
E quando o Marcos traz a baila, realmente, sensibilizar todos quanto possível para que esse espaço não se deteriore mais do que está, penso que todos têm que comungar com ele essa ideia. Eu parabenizo o Marcos por essa iniciativa, entendeu? E a todos quantos estão engajados neste mesmo propósito. Saravá! Quando eu chego na Pitanga, certeza tenho que em casa eu já cheguei.